Formación multimedia ne formador maihusi compañía consigo ne be makanorin konaba oinsa membro polisi komunitari aprende konaba halo pamfletu hasai fotografia no hakerek noticia. Formación refere halau ya salong encontro departamento polisemento komunitaria ho durasaun tempo fulang rua hahu ya fulang marsu mai be foin remata ya fulang julio tinang ne tamba COVID-19. Portavoz Penteli Superintendente Sefi Arnaldo Araujo Hateten, formação ne envolve polícia comunitária. Atunu ne bainhira iha atividade ruma iha terreno, polícia comunitária rasik recolha informação hodi hato oba relação pública Penteli, hafuen hato oba media sira hodi publica saiba público. O em Polícia da Timor-Leste, Departamento Polícia Comunitária, halo ensinamento ba curso formação, ba membros na enrito, na bem acabou na sira de treinamento, conaba, multimedia. Nebe iha formação dele se aprende com nova um sahalo panfletos, um sahalo sei fotografia, desenha panfletos ou se acertan, nebe ma com insa ruim, ho sirania atividade sene e bela hodiak. Iha enseramento formação refere membro policiamento comunitário na inhitu simu certificado husi Comando Geral Penteli, Napoleão Xavier, GMN.